23 de outubro, a gente tá fazendo umas receitinhas especiais de Halloween. E agora a gente vai ensinar mais uma pra vocês, que é uma aranha feita... O corpo da aranha é uma ameixa. Ameixa. E as perninhas dela são feitas de quê? Palitinhos, a gente vai precisar. É. E uvas pretinhas. E o que mais que a gente vai precisar? Olhos! Dois olhinhos. De mentira. É, dois olhinhos. De mentira. E ela é venenosa. A gente vai fazer uma aranha com seis pernas. Mas na verdade, tem oito pernas. Então, só pra vocês saberem que a gente sabe que a aranha tem oito, tá bom? Mas a gente vai fazer só com seis, porque senão é muita perna pra fazer, né, gente? Tá bom? Então vamos lá, ó. Peguei seis palitos meio grandes e eu vou cortar os seis em duas partes, tá? Metade. É, não vou cortar bem na metade. Vou cortar ela um pouquinho mais pra... baixo. Isso. Vamos fazer assim primeiro, ó. Antes de eu cortar, vocês vão fazer assim, ó. Vamos colocar a alvinha. Vocês colocam, ó. Vocês conseguem colocar assim, ó. Tem que ser nessa posição. Você coloca a Bibi Olha também. Que eu pus. Pega a uva assim, ó. Pega a uva. E aí você põe aqui assim, ó. Ó, tá vendo? E vai empurrando. Entendi. Vai. A minha vai começar aqui. Isso, muito bem. Isso tava ótimo. Cuidado que ela tem uma pontinha aí, né? É, tem que colocar. E vai empurrando pra trás. Bambini. Toda bambini. Vai empurrando, vai empurrando. Isso. Bambini, que a gente fala Olha, bambini. Essa ideia é ótima, Bibi. Assim não machuca a mão, né? Ela tá apoiando aqui assim, ó. Viu? Vai empurrando pra baixo. E vai, ó. Tum! Com a pontinha pra cima. Eu vou fazer com a pontinha para baixo. Não, a pontinha é pra cima. Por quê? Porque tem que furar a uva. Pontinha pra cima. Deu certo! Olha, que perna bonita, hein? Mas a última... Não, a última não. Porque eu preciso dessa pontinha livre. Pra colar na ameixa. Agora eu vou cortar mais ou menos aqui, ó. Onde tem três uvas, tá vendo? Vou deixar cinco pra cá. E eu vou dar uma quebradinha no palito. Ah, vai ficar bastante? Pingando uva nele. Assim, ó. Ó, tá vendo? Aham. E aí, a gente vai montando assim, ó. Eu não sei se vai dar certo. Eu não sei se vai dar certo esse negócio, né? Ó, não sabe. A gente enfia na ameixa. Olha lá. Dá uma trompadinha. Viu? Dobrado. Tá vendo? Dá uma quebradinha aqui. E enfia na ameixa. Tem que ser... Seis. Six. Um, six, dois. É seis em inglês, você sabia? Olha lá, do outro lado agora. Dois, três, seis. Tá ficando legal essa aranha, hein? Fala a verdade. Sim. Hã? Tá ficando bonito. Quem quer dar a última? Eu! Não, a uva vai me dar. Eu vou ver onde que... Tá dobrando, essa daqui tá caindo, né? Vamos ajeitar ela assim, ó. É, vamos apoiar. Agora vamos pegar, ó, e só colocar os olhinhos aqui, ó. Plip, plip. Ó. Plip, plip. Tchadã! Olha a nossa aranha, que máximo! Gostaram? Tá caindo. Tá muito assustadora a nossa aranha? Tá mais assustadora do que a bruxa. Bom, pessoal, essa foi a nossa receitinha de Halloween de hoje. Não esquece de curtir aqui, de compartilhar, de apertar o sininho, de deixar seus comentários. E é isso! E o joinha! É, semana que vem tem mais! Tchau!